quais são as métricas para diagnóstico do sopro. Os parâmetros que nós usamos para diagnóstico dos sopros cardíacos, principalmente na consulta, no exame físico, na ausculta cardíaca, nós podemos ouvir um ruído que difere daquele tum-tá tradicional do coração. Esse sopro pode ser antes da sístole, durante a sístole, depois da sístole, antes da diástole, durante a diástole ou depois da diástole. Isso vai determinar se é uma estenose, uma insuficiência valvar, e pode ser também provocada por alguma alteração estrutural no coração, uma parede que não se fechou. Então, normalmente, a gente tende a pedir o ecocardiograma para fechar o diagnóstico do sopro cardíaco. Mas no próprio consultório, nós já temos condição de ter uma ideia de que sopro é esse. Nós pedimos o eco para poder confirmar direitinho o local do sopro, se é pequeno, se é médio, se é grande, se é importante, né? E tal, mas é desse jeito que funciona, tá bom?